waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no more vows, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down. Where to go, you're left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, I promise you this time, no more bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente linda? Iniciando mais um vídeo, mais um vlog aqui pro nosso canal. Iniciei um pouquinho mais cedo aí, né? Mas agora, na verdade, tomando um banho, gente, lavando esse cabelo. Ontem fui dormir, tava me sentindo bem feia, né? Aquele cabelo lá, horrível, inclusive. E falei, meu Deus, essa semana eu quase não me cuidei, essa semana eu quase não tirei tempo pra cuidar de mim. Não mexi com unha essa semana, não passei maquiagem, acho que nem um dia. Então hoje, né, acordei pra me cuidar. Aí já tomei aquele banho bom, delicioso, lavei tudo, lavei cabelo. E agora eu vou passar um cremezinho aqui. Hoje eu tenho que sair, por isso que eu já tô até com essa roupinha aqui mais arrumadinha. Hoje é de fisioterapia do Tutu, então vai sair eu e as crianças. Não sei como é que vai ser, porque tá garoando lá fora, aquela garoa que vai e vem toda hora, mas enfim, vai dar certo. Vou comer também com as crianças da rua, a gente vai almoçar fora. E eu vou compartilhar tudo com vocês nesse vídeo, espero que vocês gostem, tá bom? Bora lá pra mais um vídeo. Se você é novo, aproveita pra se inscrever embaixo no canal pra fazer parte da nossa família. E se já me acompanha, deixa bastante like, né? Que vocês sabem que o like ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. E é isso, ó, o cabelinho tá aqui. Sem creme ainda, mas eu vou passar um cremezinho aqui agora. Gente, essa é a realidade do meu cabelo sem creme. Ele não é muito cacheado, não. Ele é mais crespo, sabe? Sem creme. Mas tem os cachinhos por aqui. E é isso, vou passar um cremezinho aqui nas madeixas. Todo mundo que vai limpar a casa, faz as coisas, fica batendo nos potinhos. Eu não vejo necessidade, mas eu acho legal. Enfim, passar um cremezinho aqui. Aí depois eu vou colocar um brinquinho também, pra me sentir mais ajeitadinha. E ver se eu passo um batom, alguma coisa. Pronto, meus amores, arrumei aqui os cabelos, ó. O meu cabelo, coloquei um brinquinho. Corrigi um pouquinho aqui as sobrancelhas. Tô suando, porque não sei o que tá acontecendo. Tá chovendo, mas eu tô morrendo de calor. Vou passar aqui só esse daqui, porque eu nem sei cadê o outro. Eu vou fazer só. Pra dar uma corzinha na boca, sabe? Tem que falhar rápido, porque ele é aquele batom que seca muito rápido, você não espalhar rapidinho. Só pra dar uma corzinha, tá vendo? Ó. Tá bom. E vou passar esse negocinho aqui, ó. O Elas tava dormindo, gente, mas ele já acordou. E ele tá dodói.
Vou explicar pra vocês, mas ele tá bem risinho, chatinho. Sabe, só quer ficar no colo. Mas a gente precisa sair hoje de qualquer jeito, então. Não tem muito o que fazer, sabe? Mas é isso. Tô pronta só pra dar uma melhorada mesmo, se cuidar um pouquinho. Hoje tá bem difícil, por conta do Alas, tá tomando bastante remédio. Eu levei ele no médico esse fim de semana, que ele tá com virose. Mas mesmo assim, a gente não pode deixar de se cuidar. Não é mesmo? Finalizar aqui passando esse perfuminho. Sair cheirosa. Já passei desodorante já. Já também arrumei as crianças, troquei eles. A gente já vai subir pro ponto. Aí acho que na rua eu mostro pra vocês o lookzinho deles. E é isso, simbora! Como é que vai subir? Vai, sobe! Aê! Vem, Arthur! Vamos, vamos, força! Olha o seu negócio, caiu no chão. Caiu o seu negócio. Estamos aqui já, gente, ó. Os meus gatinhos. Estamos na rua do ponto. Bora. Vamos pro ponto? O lookzinho deles aí, ó. Por aqui, Arthur, vem. Cuidado, ó, que aí tem degrau. Aí tem degrauzinho. Ó o degrau na sua frente. Devagar. Vamos, vamos. Tivemos um imprevisto, meus amores. O ônibus demorou demais pra passar. Cheguei no terminal, o outro ônibus que eu pego já tinha saído. Eu tive que pegar um Uber. Aí eu não falei com vocês aí no carro, né? Porque o Uber ia me achar uma doida. Mas gravei pra vocês esse pedacinho aí, indo pra pai de Uber. Meus amores, já estamos aqui, já faz tempo. Chegamos atrasados, como eu mostrei pra vocês aí no takezinho anterior. É, perdemos o ônibus, um ônibus primeiro atrasou. Eu, quando a gente chegou no terminal, o ônibus já tinha saído. Eu peguei Uber pra poder chegar ainda, né, dentro do horário. É, acho que eu atrasei uns 10 minutinhos, mas graças a Deus eles ainda atenderam. Aí tudo tá lá dentro, já passou em uma sala com a físio e com a TO. Aí agora ele tá na outra sala com a psicóloga e com a fono. E agora eu tô aguardando aqui fora só pra ela se respirar mesmo um arzinho, ó. A gente veio atrás de passarinho, mas não tem passarinho pra ele ver. Mas também já vou entrar, porque é bem rapidinho, sabe? Não demora muito, não. E aí, isso foi bem aqui que eu passei ele esses dias. Só que lá na frente. Passei ele aqui no sábado. Porque ele tava bem ruimzinho. Chegamos aqui, era 8 horas, saímos, era quase meia-noite. Ele tava bem ruimzinho. Ele ainda tá bem ruimzinho. Mas tá tomando os remédios, né? Certinho, no horário certo. E tá um pouco melhor. Né, Lala? Tá melhor? Você tá melhor? Não? Oh, meu Deus. Enfim, agora esperar o Arthur e a gente vai almoçar no restaurante que tem aqui. Aqui em frente. Fica ali, ó. Tá lá. E é isso. Deixa eu ir lá ver, porque é bem rapidinho. Agora nessa outra sala. Vamos ver seu irmão, Alice. Vamos buscar o Tutu? Vamos? Vamos. Pegar a bolsa. Vou pegar a bolsa, pera ainda. Só que é meu colo, gente. Deixa eu ver se a bolsa tá fechadinha. Vamos buscar. Meus amores, já estamos aqui pra almoçar. Olha aqui, Tutu. Olha ali. Vem. Você quer uma cadeira? Meu Deus do céu. Não tem cadeira mais, ó. Você quer uma cadeira? Você quer uma cadeira? Tem certeza? Absoluta. Faz isso nos cabelos, não. Vem aqui mostrar pro pessoal, você. Faz isso nos cabelos. Você quer uma cadeira mesmo? Pegar uma cadeira pra ele, gente, pra gente comer. Eu pedi, esperando chegar. Essa cadeira? Pega aí. Vê se consegue. Deixa que eu pego, deixa que eu pego. Pronto, ela está com a cadeira. O Tuti também. E a mamãe também.
esperando nosso almoço chegar. Mostrar pra vocês. Né, Tuti? Tuti queria chocolate. Mãe! Chegou, meus amores, a comidinha, ó. Arroz, feijão, macarrão, saladinha, largato. Gostoso, Tuti? Deixa que a mãe dá, deixa que a mãe dá. Delícia, gente. Chegamos em casa, meus amores. Chegamos, já era 5 horas da tarde. Eu passei na farmácia pra comprar uma coisinha de mulher, sabe? Aí chegamos em casa. Aí eu fiquei deitadinha ali um pouquinho com ela no sofá, pra ele cair no sono, porque ele tava morrendo de sono. Ele não dormiu na rua, não. Aí ele vai... Espera que ele durma aqui pelo menos até umas 6h30, né? Que já tem que poder dar um banhozinho no Arthur, dar uma organizadinha aqui também. É, tenho que lavar uma loucinha, que eu sujei hoje por café. E confesso pra vocês que eu não tenho muito o que fazer agora à noite, não. Mais tarde eu tenho a live do encontro com os profissionais que a gente tá passando do projeto de emagrecimento. E 8h30 eu tenho a live, né? Então, eu tenho que organizar as minhas coisinhas até umas 8 horas. Pra 8 horas eu conseguir entrar na live. Mas confesso que eu tô bem lesa. Ainda mais que tá friozinho por aqui. A gente fica mais preguiçosa, né? Gente, dei uma organizadinha aqui em casa. Eu me empolguei um pouquinho. Acabei esquecendo da hora, mas enfim. Lavei minha louça, limpei fogão. Passei um pano aqui em tudo, nas coisas, ó. Passei um pano também. Um bom pano no chão. Tava precisando. Tava bem sujinho, sabe? Aí, ó, o Wallace ainda tá dormindo, mas já vou acordar ele pra ele tomar um banhozinho. Senão vai ficar muito tarde depois, né? Aqui, ó, é a roupa dele, do Arthur. Arthur tá no banho. Já lavei ele, já vou tirar ele também. E é isso, amigas, ó. Tem uma boa organizada aqui em casa. Tava precisando, tava bem sujinho aí. Que eu tô uns 2 dias sem mexer com casa, por conta do Wallace. Mas agora tá tudo ok, tá? Eu vou tirar o Arthur, vou dar um banho no Wallace. E vou fazer uma coisinha pra eles comerem gostosa. Vou compartilhar com vocês que eu vou fazer. Uma coisinha que eles gostam bastante. Simbora, meus amores, de ingredientes para poder fazer nosso bolinho de chuva. Vocês vão precisar de farinha de trigo. Eu vou fazer uma receita menor, então por isso que eu tô usando pouca. Leite, um ovo, açúcar, umas 3, 4 colheres. Canela, eu vou usar na massa. E é só misturar tudo aqui dentro. É, isso aqui também é o potinho, né, pra poder colocar quando você for fritar os bolinhos de chuva. Bora lá que eu vou narrar pra vocês, pra ficar mais fácil pra vocês entenderem. É, coloca o ovo, né, na farinha, no potinho com a farinha. É, depois você coloca o açúcar. Eu coloquei 4 colheres, porque eu não ia colocar açúcar depois por cima. Eu não ia polvilhar açúcar, que nem as pessoas costumam fazer. As crianças fazem muita sujeira quando eu faço isso. Então, eu coloquei já 4 colheres na massa diretamente. Coloquei um pouquinho de leite pra conseguir mexer essa massa. E não tem segredo não, tá? É só mexer tudo mesmo de uma vez. Não precisa bater devagar nem nada do tipo. E eu usei esse copo todo de leite, tá? Ainda tive que acrescentar mais um pouquinho.
porque não tava chegando, mas é um copo, tá? É um copo mesmo de leite. Tem gente que faz com água, eu prefiro fazer com leite, eu acho que com água fica muito cascudo. Aí eu prefiro fazer com o leite, tá? Aí mistura, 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 mistura muito até seu braço cair, brincadeira. Mas mistura bem mesmo, tá? Até você ver que tá tudo incorporado ali naquela massa. Coloca a canela, eu não coloquei muito porque as crianças não gostam tanto, né? Mas eu acho que sem canela não fica com aquele gostinho. E o fermento, né, amigas? Que eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas tem que colocar fermento, senão esse bolinho não cresce. Vai ficar parecendo um tijolinho quando você tacar, tá? Aí você coloca uma tampinha de fermento e remexe, mexe novamente. Mistura bem essa massinha até ficar neste ponto aí que eu mostrei pra vocês, tá? E é só fritar. Como eu faço pra fritar? Pego duas colheres. Uma colher eu coloco e a outra eu venho só puxando pra baixo. Porque assim ficam as bolinhas e tudo do mesmo tamanho. E é bem fácil de fazer assim, confesso pra vocês. Antigamente eu não fazia assim, mas depois que eu aprendi a fazer assim, eu acho muito, muito, muito mais prático. Aí eu não gravei pra vocês fritando tudo, porque senão o vídeo ia ficar enorme. Eu também tava com um pouco de pressa por conta da live que eu ia participar. Mas é basicamente assim que eu frito os meus bolinhos, tá bom? Aí já era 8h20, a live começava 8h30, por isso que eu não gravei mais pra vocês, tá bom? Mas acompanha aí o resultado. Eu não consegui mostrar pra vocês fritando, mas tá aqui, tá feitinho. Vai querer pegar um, Alice? Dá pra não pegar bem o quente. Você vai querer, Tuti? Pega aí. Aí as crianças já tomaram banho. Pega aqui. Você pegou o quentinho, não foi? Ó, gente, não deu muito, não. Mas aí eu vou dar pros dois e pra minha irmã. Vou chamar ela pra pegar. Pega um friozinho. Tem vários frios, Pipe. Tudo, você gostou tanto que já enfiou tudo na boca? Tá quente. Eu vou colocar vocês sentadinhos ali no banco, ó. Na cadeirinha de vocês. É isso, gente. Ó, agora eu vou ir pra minha live. Meus amores, por aqui já é um dia seguinte. Ontem não voltei mais com vocês. Como eu falei, eu já ia entrar depois que eu fiz o bolinho. No encontro que a gente tem, né? O encontro semanal. Pra conversar, pra ouvir também os profissionais, né? E eu entrei, o encontro acabou, já era 10 horas. Aí depois eu fui tomar banho, fui agilizar umas coisas. E por isso que eu não voltei com vocês ontem, porque eu também não fiz nada assim mais de importante. Não tinha como gravar o encontro pra vocês, que eu tava sozinha com o meu celular. Que é água? Tá, peraí ainda. Coloquei o Arthur na perua, né? O Arthur acabou de ir pra escola, eu tô aqui com o baby Wallace. Ele tá de atestado. Eita! Mas já pega, peraí ainda. Enfim, ele tá de atestado. Mas pelo que eu tô vendo, ele tá bem melhor. Essa noite foi tranquila. Ele tá bem hoje, não teve mais vômito, não teve mais diarreia. Não bebe essa água não, Pi, tem que trocar, tem que pegar outra. Bom? Aí ele tá aqui comigo, tá todo agoniado, porque tá em casa, né, gente? Viu, Arthur pra escola, ficou bravo porque queria ir pra escola também. Aí eu acho, se ele continuar bem, amanhã ele vai pra escola. Aí, se ele ficar ruim, aí eu não mando, né, claro. Mas eu acho que ele vai ficar melhor sim. E me desculpem aí minha ausência, tá? Nunca acontece de eu não postar vídeo e dizer, oi, já vou pegar essa aguinha, pera ainda. É incrível, gente. Tava aqui comigo sem pedir nada, eu começo a gravar, pede as coisas. Acabou de se molhar todo, ó. E foi mexer na garrafa ali e derrubou metade da água nele. Não é mesmo? Enfim, gente, desculpa aí, tá? Isso aqui é a roupa que eu tirei do varal. Já vou pegar, pera ainda, pera um pouquinho. Enfim, desculpa a ausência, esse fim de semana também, esses dois dias aí sem postar vídeos praticamente, mas é porque quando as crianças tá ruim, a gente acaba ficando com a cabeça doida, e o Alice ficou muito ruim. Gente, sábado, eu nunca vi o Alice daquele jeito, mole, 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 vomitando tudo, tendo muita diarreia, muita, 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 ele vomitou no caminho, ele vomitou no hospital, nada, ele conseguia comer nada, ele tava começando a vomitar só água, porque ele não tava comendo nada. Foi muito difícil ver o pipizinho assim, porque ele é uma criança bem bagunceirinha, né, Wala? Agora já tá bem, assim. Eita, eita, eita. Enfim, mas agora ele tá melhor, graças a Deus, levamos ele no hospital, ele tá tomando os medicamentos ainda. Pra que você tá puxando seu cabelo, meu? E é isso, eu vou finalizar esse vídeo por aqui pra eu poder editar pra vocês, pra eu liberar aí pra vocês também. Porque eu tenho que sair, eu tenho que ir lá na escola do Arthur. Arthur foi pra escola, eu preciso ir lá, porque a professora me chamou pra conversar.
sobre alguma coisa, né, em relação ao Arthur. E eu vou ter que levar Baby Wallace pra escola comigo. E é isso. Espero que, apesar dos pesares, vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Muito obrigada pela sua presença aqui. Acompanhe o próximo vídeo, que eu sei que... Os próximos, né? Que vai ser bem, bem bacaninha pra vocês. Eu vou tentar não sumir de novo essa semana, né? Oi! Já vou pegar sua água. Ô, menino que bebe água. E é isso. Beijocas pra vocês e tchau! Tchau! Até o nosso próximo vídeo. Eu desligo!